e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Vamos começar mais um vlog. Eu tô gripada, tô quase espirrando, peraí. Vai dar certo. Ai, amiga, hoje é sexta-feira, eu tô super gripada, a Belinha também. Ontem eu não gravei nada, que eu tava mais mole do que eu tô hoje. Mas hoje eu já tomei um banho, já me ajeitei. Vou lavar a louça, eu tô assim, o corpo muito dolorido. Não vou nem fazer almoço, pedi uma quentinha. Quando chegar eu compartilho com você. Agora eu vou lavar as louças. Até tinha tirado o frango pra fazer, mas eu tô tão sem coragem que eu não vou aguentar. Eu tinha aqui dinheiro, né? Até fechei uma quentinha por 16 reais. Quando chegar eu mostro pra você. Tomara que dê certo. E é isso. Vou lavar as louças. Vou começar esse vlog. Não sei como é que vai ser esse dia, mas vai ser uma bênção em nome de Jesus. Gripamos. Primeiro o Luiz gripou. Depois a Bela e eu gripei em seguida. Meu já. Pera, eu fui falar e espirrei de novo. Já eu volto. Cuida! Realidade da pia. Vamos lavar essas louças, né? Tá separando aqui as coisas pra jogar fora. Aqui o frango, ó. Nem tirei da embalagem. Eu coloquei pra descongelar. Mas eu vou até cozinhar ele pra fazer janta mais tarde. Eu vou lavar aqui essas louças. Luigi, o que que você tá fazendo? Ei, o que que você tá fazendo? Tu comeu o que agora? Banana? Cadê a banana? Fazer um desafio com a senhora. Você sabe fazer um círculo sem tirar a caneta do papel? Um círculo sem tirar a caneta do papel? Eu seguro, né? Deixa eu só trocar. Tem que fazer um ponto e um círculo sem tirar a caneta do papel. Faz no outro, faz em outro. Eu consigo fazer. Assim? Não, com um ponto no meio. Ah, assim? É. Sem tirar a caneta do papel. Sim, sem tirar a caneta do papel. Pera aqui. Sim? Tem que ter um ponto bem no meio assim, ó. Um ponto. Quando você fazer. Um ponto assim? Sim. Assim? Não. Ó, assim, deixa eu ensinar a fazer. Segura aqui. Não pode mostrar o truque, né? Tem que fazer. Vai. Olha assim, ó. Não! Pera, mulher! Oh. Não diz o truque, Beth. Mulher, pelo amor de Deus. Ah, se a graça é da pessoa descobrir. Ó, aqui um pontinho aqui. Não, tem graça não isso aí. O quê? Onde é que vocês viram isso? No YouTube, um vídeo. E aqui anúncio. Vi. Ai, meu Deus. Tchau. Tchau. Olha só que quentinha linda. Dá até vontade de comer, né? Olha só. Vamos separar aqui pra gente, ó. Quanto? 15 reais com a entrega. Bem gostosa. Vamos almoçar. Janta feita. Fiz arroz. E um franguinho. Lavei a louça também. Zayas comprou esse mel aqui, ó. Ó, minha unha manchou de tempero. A coco ficou amarela. Então, ele comprou. Eu pedi pra ele comprar isso aqui, que eu vou te mostrar. Pera aí. Isso aqui eu recebi de uma loja. O nome da loja é esse aqui, ó. Mundo Verde. Aí eu disse assim, amor, vai nessa loja, que tem ela no shopping no centro, né? Vai nessa loja e compra o extrato de própolis. Aí ele disse que foi e tava faltando. Só tinha no shopping. Como ele tava no centro, não ia no outro canto, né? Aí comprou esse mel aqui, ó. Mas, sinceramente, eu não vi efeito nenhum. É mel, uma delícia. Primeiro exemplo que não deu certo. Porque isso aqui é ruim que só. O gosto é ruim, amargo. Acabou, todinho. É ruim. E esse aqui é gostoso. Como é que pode ser a mesma coisa? É mel e extrato de própolis. Mel silvestre com própolis. Você nem sente o gosto do própolis, que o própolis é ruim. Isso aqui é ruim demais.
Mas isso aqui dá pra comer com a fruta. É tão gostoso que não é remédio. Pra mim, remédio tem que ser ruim. Certo, né? Bela tomou banho. Berg varreu a sala. O Luiz tá lá dentro, também já tomou banho. Dá pra comer com fruta mesmo? Dá, é uma delícia esse mel aqui. É muito gostoso. Só não é de própolis. Eu vou ver um teste do açúcar pra me ver quanto de açúcar esse bicho tem. Eu vou procurar aqui. Já eu faço. Se eu tiver como fazer aqui nesse vlog. Espera aí que eu volto já. Esse aqui é do tempero. Vamos fazer o teste do mel. Eu achei aqui um vídeo. Bota o mel. Bem no meio. No meio do prato. No meio do prato. No meio pra não jogar, né? Segura direito. Aí bota a água. Pera aí, calma. É água de bebê? Não, é água de gente adulta. Bota água, só um pouquinho de água do ladinho. Aí vou balançar. Se esse mel se misturar, quer dizer que é fake. Quer dizer que ele é açúcar. Não, oh, é nada, ele é por... Pera, mas não tá juntando não. Pera aí. Ele não é fake. Calma, mulher. Mas ela, no vídeo ela fazia, ficava tipo as crostazinhas. Não vai ficar com crunch, né? Não, misturou. Gastamos dinheiro. Não, não sei se misturou não, peraí. Bota mais água. Muita água. Se fizer fechar de papo, isso... Diz a dona Rubia, só no releixo. Mãe tá assistindo mulher, dona Rubia. Não, gente. Não misturou, não. Mas não ficou igual ao vídeo, não. Não é verdadeiro. Mas nós vamos comer, que nós tá pago, né? Vamos comer com fruta. Para. Então. Não, mulher, eu tô horrorosa. Tô... I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be. Quer café? Quer café? Não. Estamos aqui. Ai, Jesus.
A noite foi mais ou menos, mas passou, graças a Deus. É, eu acordei 5 horas, fiz café pro Isaías. É, encomei a farda dele, que hoje é sábado, era outra cor, e ele nem usou. Aí tomei o remédio que eu tô tomando e voltei a dormir. Deitei, né? Eu acho assim que desmaiei, que eu levantei agora 10 horas, sem força, sabe assim, corpo todo dolorido. Tô tomando café com a Bela. Como é que você desmaia? É porque eu não conseguia levantar. Eu queria levantar e não conseguia. É, Luíde? Mas o Luiz tá bem? Tá bem? Claro. Tá bem? A Bel também tá melhor, né, Bel? Estão melhorando. A Bel toma aerosol. Eu quase que queimando hoje. Foi. Aí, a gente tá por aqui. Hoje eu vou fazer carne. Aí, eles comprou uma carne pra eu fazer cozida. Pra dar mais força, né? E é isso, quando eu vou fazer a carne, eu volto aqui. Eu ainda nem pintei o cabelo, tava aqui tomando café. Mas quando eu for fazer a carne, eu volto, tá bom? Né, Luíde? Luíde? Bonito? Comendo o quê? Pão. Olha só, já cortei as verdurinhas tudo. Eu amo comida com verdura assim, ó. Aqui tem cebola, tomate, pimentinha, batata, cenoura. Agora vou botar a carne. Olha só que delícia. Vai ficar uma delícia. Vou colocar agora só um temperinho. E um pouquinho de sal. Fazer um arrozinho. Nossa. Voltei pra finalizar o vlog. Já almoçamos. É, agora já é tardinha. E eu vou finalizar pra editar e postar aqui no canal. É, eu queria conversar com você sobre uma decisão que a gente tomou, né? Eu queria compartilhar com você. Alguns dias atrás eu falei sobre a minha máquina, né, de costura. Que eu ia vender e não vendi. E que eu ia costurar. Então, é, a máquina... A princípio ela veio com essa ideia, né, que eu iria costurar. Só que no momento eu não tô com dinheiro pra investir nisso, pra comprar material, pra comprar tecido. Eu não tô com esse dinheiro sobrando. E nós estamos precisando muito de uma cama. Já compartilhei isso em alguns vlogs. A nossa cama já fez 2 anos. É, a cama, eu percebi que ela já estava bem usada, né? 2 anos de uso. E depois que a gente fez a lavagem, eu percebi que ela não secou direito e ficou com um cheiro muito forte. Ficou como se fosse uma coisa mal lavada, uma coisa que foi lavada e não foi seca. E isso já vem, né, vários meses, a gente com essa situação. Então, eu tô me preparando esses dias, daqui mês que vem, né? A gente conseguir comprar a cama. E eu vou vender a máquina mesmo. Decidimos vender. Conversei com o Isaías direitinho. Porque quando eu pensei em vender, 15 dias atrás, era pra pagar uma conta. Então não tinha assim. A gente apertou e deu certo. Graças a Deus. Ai, tá falando alguma coisa lá fora. Pronto, deu certo. A gente apertou e conseguimos pagar, né, as contas direitinho. Graças a Deus. E agora, é por essa causa, né? Vamos vender a máquina. Acho que a pessoa vem buscar hoje. E com esse dinheiro que a gente vender a máquina, a gente vai juntar pra comprar a nossa cama. Porque é uma coisa que a gente tá precisando. Não adianta eu ficar com a máquina parada pro dia que eu for costurar. Se eu tô precisando de uma coisa urgente agora. Se eu tô precisando de uma cama pra agora. É, eu não tô nessa fase da vida de ficar guardando coisas pra usar depois. Ah, depois eu uso, depois eu costuro. Não. A gente tem que ter aquilo que tá usando no momento. Se eu tenho uma roupa e eu não tô usando ela, ah, essa roupa é nova, vou guardar pra quando eu emagrecer. Não, eu dou pra alguém usar naquele momento. Então, eu vou vender a máquina, porque eu sei que alguém tá precisando costurar nesse momento com essa máquina.
E vou comprar a nossa cama, se Deus quiser. Estamos juntando, não estamos ainda com dinheiro fechado, mas o dinheiro da máquina vai ajudar muito a gente conseguir comprar. As nossas coisas, elas são assim bem sacrificadas, porque a gente ainda não conseguiu, né, ter um cartão com limite alto. Então tudo que a gente vai comprar aqui em casa tem que ser juntando dinheiro, tem que pega aqui, pega ali, junta e para poder comprar à vista. E uma cama não tem um valor baixo, né? É um valor alto, é mais de R$1.000. Então, todo o dinheirinho que a gente pegar e juntar para conseguir comprar a nossa cama é bênção. Então, ai, barulho, peraí. Deixa eu concluir. Então, eu tô compartilhando com você porque depois, lá na frente, vai perguntar: ah, cadê a máquina, Karine? Como é que tá as costuras? E então, né, vai ficar aqui esse vídeo registrado que a gente vai vender a máquina por uma boa causa. Lá na frente, quem sabe, né, eu esteja numa idade mais avançada e consiga ter esse hobby que é comprar uma máquina e costurar um tecido, um paninho de prato, uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Mas hoje a nossa necessidade é essa. Graças a Deus, o trabalho do meu esposo supre a nossa necessidade, né, de comida, de pagar as contas. Mas não dá pra comprar uma coisa extra, né, que... Por exemplo, a nossa cama. O dinheiro que ele ganha no mês, não dá pra gente ir numa loja e tirar o dinheiro à vista de uma cama. É por isso que eu vou vender a máquina, porque esse dinheiro eu vou juntar com o dinheiro que eu vou receber. Quando der certo, quando acontecer, eu vou voltar aqui e compartilho com você. Mas hoje, já estou fechando esse vídeo com essa decisão que nós tomamos. Já tá tomada a decisão. Vamos vender pra juntar o dinheiro e comprar a nossa cama, que é aquilo que nós estamos precisando hoje. Às vezes, pra gente ter alguma coisa, nós temos que abrir mão de outra. Então, eu tô abrindo mão com muita dor no coração, porque eu gosto de costurar, é uma coisa que me faz bem. Nunca pensei, assim, que eu ia vender minha máquina, né? Surgiu um momento e eu não quis, né? Segurei naquele momento, porque era pra pagar uma conta. Eu fiquei pensando: nossa, vou vender minha máquina pra pagar uma conta. Depois o dinheiro não volta mais. Mas agora não, é uma boa causa. A gente vai comprar a nossa caminha. E nos próximos vlogs, acompanha aqui que a gente vai compartilhar com você a compra da cama. Eu não sou apegada a coisas, assim, eu prefiro guardar o sentimento, né? Sou muito grata ao Senhor pelo dia que minha mãe me deu o dinheiro pra comprar a cama. Na época minha mãe me deu um valor e o Isaías juntou a outra parte. E a gente comprou a máquina, né? Então eu guardo o valor dentro do meu coração de saber que ganhei uma máquina, né? Que foi um presente tão especial. Mas que no momento eu vou abrir mão pra conquistar algo que pra gente é mais importante, né? Que não é luxo. É uma cama, é o conforto pra gente dormir bem, pra gente ter o nosso momento, né? Todo casal tem que ter uma cama. E tá muito ruim, a cama tá muito estragada. Então é realmente necessário. Eu estou melhorando da gripe, ainda não estou 100%, mas estou melhorando. Continuo orando por nós. A Belinha também tá gripada, o Luiz também tá gripado. Estamos em casa, estamos quietinhos, comendo fruta, verdura. Se Deus quiser, logo, logo a gente vai estar 100%, em nome de Jesus, pra continuar, né? Vamos continuar. Amanhã é o dia de votar, vamos votar com consciência, ore antes de votar, pense bem quem você vai escolher aí na sua cidade. Nós não podemos generalizar, né? Eu quero já aqui deixar exposta a minha opinião sobre isso, né? Eu tenho um amigo da família, se você é de Fortaleza, se você não tem seu candidato, vou botar a foto dele aqui, porque acho que pode, né? Eu nem falei pra ele que eu ia fazer isso, mas se você é de Fortaleza e não tem um candidato pra vereador, vote no Flávio, que ele é um amigo. A gente já foi na igreja dele, já fomos na rádio com ele. O Flávio é um amigo da nossa família, uma bênção, um homem de Deus, é um pai de família. Eu nem ia falar sobre isso, mas vou falar agora. Então, se você não tem candidato em Fortaleza, vote no Flávio, tá bom? Deus te abençoe. Eu não tô sendo paga pra isso, tá, amiga? Eu tô falando realmente. Você me conhece, né?
Você sabe que eu sou bem espontânea e se eu sentir vontade eu falo. Tô falando porque realmente gosto muito dele. Ele é uma bênção. A Ilma, a esposa dele, me viram crescer. Então eu não poderia deixar de falar sobre ele nessa oportunidade. Se você é de Fortaleza, já falei, volta no Flávio. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.